Extinto Best News, amor sem igual. Resumo, capítulo 28, segunda-feira, 20 de janeiro. Donatella fica furiosa com a atitude de Tobias. Olímpia é questionada pelo delegado, mas mantém a pose. Ramiro tenta deixar a casa noturna, mas é impedido por Fonseca. Antônio Júnior tenta proteger Cindy. Leandro liga para Bernardo e descobre que a batida policial foi a armação de Tobias. O filho de Ramiro chantageia Donatella. O delegado segue para fazer uma inspeção nos quartos. Donatella fica horrorizada ao ver Tobias dando dinheiro para o delegado. Olímpia entrega um alvará vencido para os policiais. Antônio Júnior tenta proteger Cindy. Oxente e Zenaide falam sobre os filhos. Os jornalistas cercam o clube noturno. Ramiro fica indignado. Tobias se encontra com Bernardo. Duplex cuida de Caio. Miguel fica contente com a postura de poderosa. Fernanda estranha o comportamento de Pedro. Dona Sônia procura Fernanda e diz achar que Tobias esteja furtando a Brás Esportes. Na delegacia, Fonseca tenta controlar o ânimo dos detidos. Donatella chega em casa chorando e Giovanni fica entristecido. Em conversa com Dona Sônia, Fernanda diz que vai investigar o irmão. Tobias chega até a delegacia e libera Ramiro e Leandro. Eles reconhecem Santiago. Oxente recebe uma ligação e descobre que o filho foi detido. Obrigada por sua visita. Curta, compartilhe, se inscreva no canal. Está o link do capítulo de hoje da novela fixado nos comentários. Não se esqueça de conferir. Até a próxima.